Gente do céu, olha, deixa eu te falar uma coisa aqui. Depois do Despiora, qual dessas duas reportagens você acha que é pior? Mais vergonha? Primeira da Mirella Leitão, o cenário econômico não é desastroso, mas também não é muito positivo. A conjuntura atual é difícil de definir. Há excelentes notícias, mas também há vários complicadores. Ou essa da outra aqui. Inflação desacelerou para os mais pobres e aumentou para os mais ricos em janeiro, diz Ipea. Na média, IPCA passou de... Enfim, tem uma inflação para os ricos e outra inflação para os pobres. Mas diz aqui nos comentários, qual que é a pior vergonha que a Globo está passando? Da Mira Leitão ou essa daqui?